Quando me vires chorar, que sou infeliz, não creias. Eu choro porque no mar nem sempre cantam sereias. Choro porque no infinito as estrelas luminosas, choro orvalho bendito que faz desabrochar as rosas. Do lábio consolo santo, é o riso que vem cantando, o riso do olhar é o pranto, meus olhos riem chorando. Boa noite, é um prazer estar aqui com vocês, receber vocês aqui. Já no nosso sexto, né, encontro, foram três ontem, hoje é o nosso último encontro do dia de hoje. E encerramos aí os trabalhos. Então a gente vai, né, agora começar a palestra, que encerra essa noite da 32ª Semana de Educação Paulo Freire. Eu sou Fabiana Ribeiro. Sou chefe do Departamento Pedagógico da Seduc de Santos, presidente do Conselho Municipal de Educação e presidente da OMEP, Baixada Santista, Organização Mundial para Educação Pré-Escolar. Depois dessa abertura linda, né, com essa fala potente, das nossas alunas aí da educação de jovens e adultos, a gente vem trazer o tema que traz o início de tudo isso, né? Mesmo sendo o espaço da noite, mas a qualquer tempo a gente precisa falar de primeira infância, a gente precisa falar da primeiríssima infância. Então, antes de apresentar as nossas palestrantes, eu quero agradecer a presença, né, o apoio aí das nossas intérpretes. Nós teremos a Camila e a Edna dando todo esse suporte, para esse momento. Então, eu trago vocês duas pessoas queridas, né? E porque, assim, trazer o aleitamento materno, trazer a saúde para dentro de uma semana da educação. E hoje à tarde eu ainda tive a maior certeza, quando a gente teve a palestra da querida Leila Oliveira, que trouxe uma realidade lá do Instituto Loxi, quando ela esteve lá em Budapeste, onde não existe diferença no dialeto húngaro entre o cuidar e o educar. Então, reforça ainda mais a importância de a gente estar discutindo política pública para a primeira infância, estar discutindo intersetorialidade, porque essa criança, esse bebê, ele é educação, ele é saúde, ele é assistência, ele é cultura. Então, eu trago. Desculpa, gente, fez algum barulho aí, diferente, mas eu trago a nutricionista Daniela Emerick de Barros Araújo. A Dani, ela é mestre em ciência da saúde, membro do grupo técnico de aleitamento materno daqui de Santos. E a doutora Alessandra Almeida de Jesus, pediatra, formada pela Faculdade de Ciências Médicas de Santos e também membro do grupo técnico, né, no GT de aleitamento aqui do nosso município. Minhas queridas, muito obrigada por terem aí aceitado o convite, né, a gente trazer esse tema e reforçar aí os nossos elos, fortalecer os nossos laços. Como eu e a Kátia, a gente tem o hábito de dizer que é por elas e para elas sempre. Que possamos ser a voz de quem ainda vai aprender a falar, que possamos ser as perninhas
de quem ainda vai aprender a caminhar, lutando pelos direitos dos nossos bebês e das nossas crianças. Muito obrigada, gente. Com vocês. Obrigada. Boa noite para todos que estão aí acompanhando a gente. Eu queria primeiramente agradecer o convite, né, nessa semana tão especial. Eu, particularmente, eu estou bem contente de estar aqui hoje, porque é o início de uma parceria bem forte, né, que a saúde está começando a fazer com a educação. E, pessoalmente, também uma realização de um sonho, que eu sempre quis entrar nas portinhas entreabertas da educação, por meio da saúde, né? Por meio do da forma que eu acredito que tem que ser. Então, foi de uma forma bem prazerosa, de uma forma bem respeitosa, que a gente está começando a entrar nessas portinhas entreabertas aí da educação. Quero agradecer o convite, a oportunidade. Quero agradecer a equipe organizadora dessa semana, que só por esse início que a gente já teve aqui, já me emocionei bastante de ver o quão especial vocês estão sendo, né? Nesse momento que a gente está vivenciando, a gente sabe que o amor não o vírus não ataca o amor, né? Então, eu acredito e tenho cada vez mais certeza que profissionais que são apaixonados pelo que fazem, fazem acontecer. Então, parabéns por essa Semana da Educação, que está sendo bem especial e bem delicada. Acho que essa é a palavra. Então, agradeço mais uma vez a oportunidade de estar falando também de um tema que eu acredito muito, que eu gosto muito, que eu vivencio, e que é o aleitamento materno. E quero agradecer. Tá? Então, a gente está aqui aberta para a gente conversar um pouquinho sobre e aprofundar um pouquinho no assunto, principalmente para que haja uma conscientização do que é o aleitamento materno, do que ele representa para o bebê, do que ele representa para as mães, do que ele representa para a sociedade de uma maneira geral. Vocês podem colocar para mim, por favor? Clica mais uma vez, por favor. Então, o tema da nossa conversa hoje, né, vai ser apoiar o aleitamento e investir em um mundo melhor. Então, como eu já fui apresentada aí pela Fabiana, eu sou Daniela, eu sou nutricionista, estou lotada no Departamento de Atenção Básica da Secretaria Municipal de Saúde de Santos, né, da Prefeitura de Santos. Eu sou membro do Grupo Técnico de Aleitamento Materno e, além de tudo isso, eu sou mãe de duas crianças e hoje eu vivencio na prática o aleitamento materno. Eu tenho uma bebezinha de 1 ano que é amamentada, então isso também acho que conta bastante aí para o currículo. Próximo, por favor. Eu sempre começo a falar de aleitamento materno do ponto de vista profissional, né? Então, eu, enquanto nutricionista, eu sempre gosto de falar que o leite materno, ele é o melhor e o mais completo alimento. Então, ele é o único alimento que ele, por si só, ele tem todas as propriedades nutricionais, né, de que o bebê precisa até os 6 meses de vida. Então, se a gente for pensar em qualquer outro alimento, quando a gente vai falar assim, o que é um alimento completo, uma refeição completa, né, o que precisa ter? A gente sempre precisa juntar aí o grupo de alimentos com outro para a gente formar uma alimentação completa, né, em termos nutricionais. E o aleitamento, o leite materno, ele é o único que ele, por si só, até os 6 meses de vida, ele não precisa ser complementado por nenhum outro alimento. Então, ele é o único alimento que, por si só, ele é completo. E desde 1991, de acordo com a Organização Mundial de Saúde, a gente deve, de preferência, né, aleitar a criança até os 6 meses de idade com somente leite materno. Então, até os 6 meses ele é completo, isso quer dizer que ele não precisa de mais nada. Nem de água, nem de chá, nem de suco, de nada, tá? Só o leite materno satisfaz o bebê até os 6 meses de idade.
E ele deve ser incentivado também a ser complementado até os 2 anos de idade ou mais. Então, isso, a OMS, desde 1991, ela colocou isso como o ideal para o bebê. O leite materno, ele é o principal alimento do bebê até 1 ano de idade. Então, assim, até os 6 meses, a gente deve alimentá-lo só com leite materno. E aí, a partir de 6 meses, a gente introduz outros alimentos na alimentação desse bebê. Porém, até 1 ano de idade, o leite materno continua sendo o principal alimento do bebê. Então, a gente entra com a alimentação para complementar o leite materno. E ele também é considerado a primeira vacina do bebê. Então, é importante, assim, a mulher que, assim que ela pare o nenê, se a gente conseguir que esse bebê seja amamentado até a primeira hora de vida, a gente garante muitos benefícios pelo leite materno. Então, ele é um alimento vivo, né, que constantemente aí está sendo modificado, e ele tem muitos anticorpos, então ele é considerado a primeira vacina do nenê. Tá? Então, ele também tem esse efeito protetor contra doenças para a criança. Próximo, por favor. Aqui o leite, né, do primeiro ao sétimo dia, né, em torno do sétimo dia, assim que o nenê nasce, o leite materno, ele está sob a forma de colostro, então ele é um leite mais denso, ele é um leite mais grosso, ele é mais amarelado normalmente, e esse leite, ele é super importante. Às vezes, muitas mulheres, elas se questionam se elas têm leite ou não nesse comecinho, porque ainda não teve a pojadura, né, que é quando a mama enche e aí o leite desce de uma forma mais fluida. Então, às vezes, elas ficam até desconfiadas se ela tem leite ou não, porém, o colostro, por mais que a quantidade que sai seja menor do que o leite depois, quando ele vier um leite maduro, é extremamente importante para o nenê também esse colostro, tá? Então, até o sétimo dia, mais ou menos, o leite materno, ele está sob a forma de colostro. Do sétimo ao 15º dia, mais ou menos, a gente chama de leite de transição, né, que é entre o colostro e o leite maduro, e a partir do 15º, mais ou menos, já é considerado o leite maduro. E aqui é importante dizer que todas essas fases do leite materno são extremamente, extremamente importantes para o bebê, tá? Próximo, por favor. Aqui eu foquei em algumas vantagens para o bebê a curto prazo. Então, o bebê que é amamentado, né, o leite materno, ele reduz o índice de mortalidade infantil, ele melhora o desenvolvimento psicomotor e emocional do bebê, porque a criança que é amamentada, ela está mais no colo, normalmente, né, da mãe. E o colo da mãe traz muita segurança para o nenê. Então, vocês imaginam, um bebê que foi gerado em torno de 38, 40 semanas lá no útero da mãe, ele está 24 horas ouvindo a voz dessa mulher, ele está ouvindo os batimentos cardíacos dessa mulher, ele está ouvindo a respiração, enfim, ele está acolhido, ele está num ambiente quente, apertado. E aí ele nasce, ele vai para o mundo, e aí quando essa mulher pega o nenê no colo para amamentar, o nenê, ele tem essa lembrança do útero. Então, isso traz muita segurança para o nenê. Independente, assim, aqui a gente está falando, lógico, da promoção do aleitamento materno. Independente se as mulheres, algumas mulheres não amamentaram ou não conseguiram, por N motivos, aqui a gente não vai entrar no mérito, é sempre importante lembrar da importância do colo, tá? O nenê precisa muito estar no colo, porque isso traz segurança. E o nenê que é amamentado, normalmente ele está mais no colo, então é um bebê que vai ser mais seguro emocionalmente também. Vantagens também a curto prazo, né? Ele melhora o sistema imune dessa criança, porque, como eu já falei, o leite materno, ele tem anticorpos o tempo todo, e de acordo com a necessidade do nenê, a composição do leite materno, ela é modificada,
Então, já se compararam o leite de um bebê que está doente, ele é modificado para que cure aquela doença do neném. Então, se o neném está resfriadinho, o leite da mãe ele é adaptado, a mãe produz mais anticorpos para que passe para o neném e para que esse neném cure dessa doença. Então, isso melhora muito o sistema imune, né? A Alessandra vai falar um pouquinho depois, nessa situação que a gente está vivenciando de COVID. Então, já foi comprovado também que a mãe que é imunizada com a vacina do COVID, os anticorpos são passados pelo leite materno e essa vacina chega até o bebê pelo leite materno. Então, melhora muito o sistema imune dessa criança. Diminui também o índice de doenças respiratórias, né? Então, quando o bebê... Por quê? Porque quando o bebê está amamentando, quando ele está sugando, ele consegue fazer a respiração via nasal e não bucal. Então, ele mama, ele está com a mama na boca, ele consegue respirar, sugar, deglutir ao mesmo tempo. E isso diminui o quê? Diminui aquele nenê que respira pela boca, que não existe o aquecimento do ar pelo nariz, e isso causa muitas doenças respiratórias. Então, o bebê que é amamentado tem menor índice de doenças respiratórias também, porque ele aprende a respirar melhor. A respiração não é bucal, e sim é nasal. Diminui também o índice de anemia. Então, o nenê que é amamentado, já tem estudos que comprovam que o índice de anemia também é menor. Menor presença de alergias e menor incidência de diarreias, né? Então, as diarreias também, por motivos, além do fator protetor, né, das doenças, quando a gente não amamenta esse nenê, normalmente se faz a fórmula infantil, então... A gente tem que prestar muita atenção com a qualidade da água que é oferecida para fazer essa fórmula e oferecer para essa criança. A gente tem que prestar muita atenção com a higiene dos utensílios que a gente oferece para essa criança. Então, o leite materno não oferece esse risco, porque não existe, né, essa contaminação. É o nenê que está ali, a gente só coloca para amamentar, o leite está pronto, não precisa higienizar, né, nada além do que a gente já faz, a nossa higienização natural. Então, também diminui o índice de diarreias. E bebês também que têm índices maiores de diarreia, o índice de hospitalização também é muito grande. Então, também diminui o índice de hospitalização. Próximo, por favor. Continuando aqui nas vantagens para o bebê a curto prazo, ele melhora, o bebê que é amamentado tem uma melhor aceitação dos diversos alimentos durante a alimentação complementar. Então, como eu falei, o neném quando faz 6 meses e ele apresenta os sinais de prontidão para começar a receber alimentação complementar, que seria alimentação sólida, são alguns sinais de prontidão que o neném tem que apresentar para ele começar a receber essa comidinha, tá? Então, é um bebê que ele precisa demonstrar interesse pelo alimento, então é aquele bebê... Começa a observar, você está comendo, ele começa a se interessar por aquele alimento, então é um sinal de que ele está pronto para começar a receber, tem que receber todos os sinais, tá? Ele tem que minimamente sustentar o corpo, então não pode ser aquele bebê que você coloca sentado e ele cai, então ele tem que minimamente estar com controle, né, de cervical e pescoço. O reflexo de protrusão da língua, que é aquela coisa que você coloca na boca e o nenê coloca a língua para fora. Isso é muito comum no nenê menorzinho. Quando esse reflexo de protrusão ele começa a diminuir, também é um sinal de prontidão que o bebê tá apresentando. E aí tem que estar com 6 meses completos também. Os bebês prematuros a gente faz idade corrigida, tá? Então não é idade cronológica. Se o bebê nasceu... ao invés de nascer com 38 semanas, nasceu com 30 semanas, para começar a introdução da comida, a gente faz a idade corrigida, a gente atrasa um pouquinho essas 8 semanas aí que ele nasceu antes da hora esperada. Então,
o leite materno, ele nunca tem o mesmo sabor. Então, isso depende do que a mãe come, depende de como está a mãe. Toda vez que o bebê mama o leite materno, tem um sabor diferente. Então, é um bebê que está acostumado com diversos tipos de sabores. E aí, quando ele for começar a comer a comida, ele vai aceitar mais facilmente diversos alimentos, porque ele já está acostumado com aquele sabor. Então, é diferente do bebê que é alimentado por fórmula, que sempre tem o mesmo sabor. Então, o bebê que é alimentado via leite materno, ele tem melhor aceitação para diversos alimentos. Também, uma outra vantagem a curto prazo é o desenvolvimento adequado da face, né? Então, erupção correta dos dentes por conta do posicionamento da língua, e aí isso reflete no desenvolvimento da fala e na respiração. Então, aquilo que eu já falei, enquanto o bebê mama, ele aprende a respirar, a sugar, a deglutir, tudo ao mesmo tempo, é tudo bem coordenadinho. E a língua fica no posicionamento correto, que não afeta a erupção dos dentes de uma forma que não deveria ser. Então, diferente da mamadeira, se a gente oferece uma mamadeira para o bebê, o posicionamento da língua é diferente, o movimento que o nenê faz na mamadeira é diferente do movimento que ele faz na mama. Então, isso afeta os dentes quando forem nascer, né? Os bebês que são amamentados têm menor chance de ter os dentes tortos, ou a língua também fica no lugar que deveria estar, né? Bebês que mamam mamadeira normalmente pode apresentar de ficar com a língua para fora, então ele está paradinho, ele está, né? Isso também, por conta do uso de chupeta, também acontece. E aí, isso interfere na erupção dos dentes e até na fala do nenê, porque quando ele começa a falar, como está tudo certinho, desenvolvendo no lugar certinho, ele fala melhor também. E aí a respiração nasal, que eu já falei um pouquinho também. O bebê, ele respira pelo nariz e não pela boca. Isso é muito importante. O próximo, por favor. E aqui algumas vantagens para o bebê a longo prazo. Então, já é comprovado também que bebês que são amamentados, eles têm menores riscos de desenvolver diabetes mellitus, sobrepeso e obesidade. Então, por quê? Porque ele consegue controlar os sinais de fome e saciedade dele. A gente sempre fala, né, o bebê deve ser alimentado sob livre demanda. O que, que quer dizer essa livre demanda? Essa livre demanda é o bebê, ele mama a hora que ele quiser. Quem determina a hora e a quantidade é o nenê, tá? Então, a gente sempre fala assim, a mulher sempre tem que estar dentro da realidade de cada um, né, de cada família, a mulher sempre tem que estar disponível para amamentar esse bebê, a hora que ele quiser e a quantidade que ele quiser. Porque ele sabe, ele tem essa autorregulação de fome e saciedade, ele vai mamar o quanto ele precisar para aquele momento, ele está satisfeito, ele vai largar. Às vezes, quando a gente alimenta um bebê com uma mamadeira, que você está vendo ali a quantidade, sei lá, 120 ml de fórmula, né? A gente coloca, muitas vezes, assim, a gente despeja, né, a mamadeira na boca da criança, a criança vai mamar, e aí, às vezes, ela está satisfeita, mas está vindo ainda, tá recebendo aquele estímulo, ela continua mamando, mesmo já estando satisfeita. Então, ela não consegue ter essa percepção de fome e saciedade. Isso pode desenvolver, né, sobrepeso e obesidade, e também pode desenvolver até transtornos alimentares. Então, bulimia, anorexia, porque a pessoa não aprendeu a lidar com a autorregulação de fome e saciedade. Então, é muito importante, assim, quando a gente sempre fala em aleitamento materno, não dá para falar só o que está acontecendo ali no momento. Porque aquilo que está acontecendo ali, enquanto a criança é um bebê, traz reflexos para o resto da vida dessa pessoa. Então, muitas vezes, a gente não pensa, não para para pensar nisso, o quanto é importante, né? O quanto é importante a gente investir
que nem a Fabiana falou, nessa primeiríssima infância. É, isso traz reflexo, assim, eu estou falando aqui de alimentação, né? Mas tem outros tantas coisas que a gente também tem que investir nessa primeiríssima infância, porque vai refletir na vida inteira dessa criança, quando ela for adulto. Então, o aleitamento materno também ajuda para a prevenção de doenças a longo prazo. Também tem, ele diminui também a redução da incidência de leucemia em crianças e maior desempenho em testes de inteligência em crianças e adolescentes. Então, já tem estudos que comprovam, fizeram estudos comparando crianças e adolescentes que foram amamentados, quando fizeram lá o teste de inteligência, eles eram mais inteligentes do que aquelas crianças e adolescentes que não foram amamentados. Então, também está relacionado aí a saúde psíquica da criança e grau de inteligência também, tá? Próximo, por favor. Eu tinha colocado vantagens para a mulher, mas aí eu achei que ia ficar muita coisa aqui, eu vou focar, como a gente está falando basicamente para educadores que trabalham com crianças, eu achei melhor a gente focar só nos benefícios para a criança, né, para o bebê. E aqui, como a gente não tem como se excluir, todos nós fazemos parte dessa sociedade, eu trouxe também para a sociedade, tá? Mas tem muitos estudos que comprovam também benefícios para a mulher que amamenta. Então, diminui risco de incidência de câncer de mama, de ovário, de útero. Enfim, tem várias... melhora também a saúde mental dessa mulher, porque cria um afeto melhor, né, um vínculo maior com essa criança, mas eu não entrei muito nessa questão, eu foquei mais no bebê e na sociedade, tá? Então, pensando aqui nas vantagens para a sociedade, o bebê que amamentar é sustentável, né, porque não gera lixo, então você não depende de... lata, você não usa lata, você não usa plástico, você não usa vidro, a sua mama e o seu, você, a sua mama e o seu filho. Então, isso se torna sustentável, diferente da pessoa que não amamenta. Ela vai fazer uma fórmula, ela precisa comprar uma lata, então a lata vai virar lixo, ela vai usar a mamadeira ou o copo, isso vai virar lixo, né? Então, as embalagens vão virar lixo. Então, amamentar também é sustentável. E aí, pensando nisso também, diminui o absenteísmo dos pais no local de trabalho, né? Então, isso para a sociedade é uma grande vantagem, porque as crianças adoecendo menos, os pais faltam menos no trabalho. Então, isso para uma sociedade capitalista que a gente vive, né? A gente não pode esquecer que a nossa sociedade é capitalista. Isso é mercado de trabalho funcionando, então também é uma vantagem, são os pais, os adultos mais presentes nos locais de trabalho. Traz maior segurança para o bebê, então, né, aquela questão do colo, da criança se sentir segura, isso traz mais segurança para o bebê, melhorando o desenvolvimento físico e psíquico, e também estudos já comprovam que são cidadãos mais confiantes. Então, a criança que recebe colo, recebe segurança, recebe amor, ela é vinculada com essa mãe, ela é uma criança mais segura, ela vai se tornar um cidadão mais seguro, um adulto mais seguro. Então, isso também reverte para a sociedade. É um adulto mais seguro e refletindo aí em todos nós, né? Na sociedade como um todo. Próximo, por favor. Aqui eu trouxe um estudo, está acontecendo no Brasil, né, o Estudo Nacional de Nutrição Infantil. São dados preliminares de 2019. É um estudo que está acontecendo, ele tem duração de 5 anos, ainda não foi finalizado, mas já tem alguns dados preliminares. E aqui eu trouxe comparando o quanto a prevalência do aleitamento vem crescendo. Então, são quatro programas que aconteceram no Brasil ao longo aí dos anos. Então, o primeiro foi em 1986,
o segundo em 1996, o terceiro em 2006, e esse que são dados preliminares que são de 2019, são os mais recentes. E aqui eu trouxe a prevalência do aleitamento materno exclusivo entre crianças menores de 6 meses. Então, em 1986, apenas 2,9% das crianças no Brasil eram amamentadas exclusivamente até os 6 meses de idade. E aí você pega lá, né, década de 80, que é uma década que a mulher começa a ir para o mercado de trabalho de uma forma bem ainda sutil, né, mas já com reflexos na sociedade. É uma década que a indústria vem massacrando todos nós, né, dizendo que o leite lá da latinha era o melhor para aquela criança. A gente não tinha propagandas, a gente não tinha incentivo por nenhuma parte, nem de órgãos públicos, nem de sociedade civil, incentivando esse aleitamento materno. E aí essa mulher se via achando que realmente aquela latinha ia suprir as necessidades do filho dela. E aí, com o tempo, né, as coisas foram, a ciência foi investigando mais, foi estudando mais, foi trazendo, as pessoas foram se unindo mais para estudar o aleitamento materno, e aí essa taxa foi crescendo. Então, assim, mas ainda se a gente for pensar, é uma taxa baixa. Então, assim, menos da metade das crianças que deveriam ser amamentadas exclusivamente até os 6 meses, elas não são. Então, assim, só 45,7%. E aqui também entram muitas questões que a gente não pode fingir que não existem, né? Uma delas é a licença maternidade, que a gente sabe que influencia muito, então a gente tem muita briga pela frente, ainda muita luta, porque ao mesmo tempo que a gente fala que o recomendado é essa mulher estar disponível para esse nenê amamentar a hora que ele quiser, durante 6 meses, ela tem que dar só o leite materno, só que com 4 meses ela tem que voltar a trabalhar, e a gente sabe que é possível sim manter o aleitamento materno exclusivo, mesmo com essa mulher trabalhando, mas na realidade a gente sabe o quão penoso é para essa mulher ter que voltar. Então, assim, ela tem que se organizar de uma forma muito complexa. Então, isso eu estou falando das mulheres que são registradas, né? Que a gente for pensar na nossa realidade, ainda tem aquelas trabalhadoras informais, que não têm carteira de trabalho, que assim que o bebê nasce, elas já estão pensando que ela tem que pagar, ela está pensando que ela tem que pagar a conta, então ela não pode deixar de trabalhar, ela tem que ir trabalhar. Então, é muito cruel, a sociedade ainda é muito cruel com essa mulher. Então, a gente tem muita briga ainda pela frente, a gente tem que fazer muitas coisas ainda para que isso melhore, tá? Próximo, por favor. Aqui a prevalência do aleitamento continuado até os 12. Então, em 2019, os dados mostram que em torno de 53% das crianças, elas continuam sendo amamentadas depois dos 6 meses, até 1 ano de idade. O próximo, por favor. E aqui, em torno de quase 61% das crianças até os 2 anos. Então, até os 2 anos de idade, em torno de 61% das crianças, de acordo com essa última pesquisa, elas continuam sendo amamentadas até os 2 anos. Próximo, por favor. Aqui eu trago... Durante a primeira semana de agosto, a gente tem a Semana Mundial de Aleitamento Materno. Ela acontece sempre na primeira semana de agosto, né? A gente chama que é o Agosto Dourado. E é uma campanha, é uma campanha mundial, né? Então, é a SMAM, Semana Mundial de Aleitamento Materno. E cada ano, eles vêm com um tema para a gente se aprofundar, para a gente divulgar, para a gente trabalhar. O tema desse ano chama Proteger a Amamentação, uma responsabilidade de todos.
E aí, na primeira semana, vai acontecer, o mundo todo se mobiliza para a gente falar sobre aleitamento, a gente lembrar de falar sobre aleitamento materno, a gente lembrar de falar a importância que ele tem, a gente lembrar de conscientizar a sociedade do quanto importante é o aleitamento materno para todos nós. Então, vai acontecer em agosto, esse próximo. E aqui eu trago uma reflexão, né? Se aleitar é de exclusividade da mãe, como podemos proteger o aleitamento materno, o aleitamento, então? Eu sempre gosto de trazer essa reflexão, assim, porque a gente sempre fala, né? É uma exclusividade da mãe, só a mulher pode amamentar, ninguém pode... Qualquer pessoa pode fazer qualquer outra coisa para o bebê, né? Pelo bebê. Pode dar banho, pode trocar fralda, pode levar para passear, pode fazer dormir. Só que amamentar é só a mãe que pode. Então, como que a gente, enquanto sociedade, a gente protege o aleitamento? E aí, assim, pensando que eu estou falando com pessoas que trabalham na educação, né, que trabalham com crianças, que trabalham com, que estão em contato direto com essas mães, né? Como é que vocês podem, como que a gente pode proteger o aleitamento? Essa Semana Mundial do Aleitamento, ela vem na questão da proteção, na proteção legal mesmo, né? De direitos, de campanhas, de normas. Aqui eu quero trazer o proteger no sentido de apoiar. Como é que a gente protege o aleitamento de uma pessoa que não sou eu, né? Que é da minha vizinha, que é da minha cunhada, que é da minha amiga, que é da mãe da criança que eu trabalho, como que eu posso ajudar essa mulher? Então, eu quero falar para vocês assim, primeiramente, façam de tudo, facilitem a amamentação dessa mulher que quer amamentar. Então, como que a gente faz isso? A gente pode dar uma palavra de apoio, a gente pode falar que vai ficar tudo bem, né? Então, naqueles dias que essa mulher vem para você, que está exausta, porque a gente fica exausta, porque a gente tem que estar disponível, e é exaustivo demais. A criança tem dia que ela quer o tempo todo ser amamentada, ela fica o tempo todo pendurada, a mãe não consegue fazer nada, ela não consegue tomar um banho, literalmente ela não consegue tomar um banho. Como que a gente, enquanto sociedade, a gente ajuda, a gente protege essa amamentação? Dando uma palavra de apoio, perguntando se ela precisa de ajuda, né? Se você tiver mais intimidade com essa mulher, pergunta claramente o que, que você pode fazer por ela. Às vezes é uma passar um pano na casa, às vezes é segurar o bebê por 5 minutos para ela tomar um banho, às vezes é levar o filho mais velho na escola, às vezes é fazer uma marmita e levar para essa mulher comer, porque muitas vezes ela fica tão na correria da criança, da casa, dos outros filhos, que ela não tem tempo para se alimentar. E isso é real, gente. Então, assim, perguntem o que, que essa mulher precisa, o que, que ela espera de você, né? E, ao mesmo tempo, guardem todos os seus conselhos, as suas crenças, tudo que você vivenciou, se você conseguiu amamentar ou não, se você tem experiências pessoais com aleitamento que às vezes não foram experiências de sucesso, né? Isso é uma coisa que cabe a você. Nesse momento, seja positivo para essa mulher, né? Ofereça ajuda, fala para ela que vai ficar tudo bem, que é isso que ela precisa agora, tá? E aí também na parte da educação, o que, que vocês podem fazer? Conversar com essa mãe, se vocês percebem que ela está um pouco entristecida, ofereça ajuda também, ofereça um lugar para que ela possa amamentar a criança quando ela precisar entrar na escola para amamentar. Incentivem o aleitamento, dizendo que é possível ela ordenhar esse leite, levar para a escola para que essa criança seja amamentada. Isso a gente garante, a gente protege o aleitamento, isso faz toda a diferença. O próximo, por favor. Aqui, o uso de bicos artificiais, só dizendo, né, o quanto atrapalha a amamentação, porque o posicionamento da língua é diferente. Então, quando a criança é amamentada,
no peito, o posicionamento da língua é de uma maneira diferente da mamadeira, que essa língua vai ficar igual da chupeta, ela vai ficar num outro local. E aí, aqui vocês podem ver a foto, quanto isso também altera a anatomia da face, e aí facilitando a respiração bucal, prejudicando todo a parte respiratória dessa criança. Então, quando a gente coloca uma chupeta ou uma mamadeira na boca dessa criança, a sucção é diferente, ela vai aprender a sugar na mamadeira, e aí quando ela for para o peito, ela vai sugar igual, né, da mamadeira, e aí não vai conseguir extrair o leite, porque na mamadeira é muito mais fácil para ela conseguir o alimento. As crianças que são amamentadas, vocês percebem que enquanto ela mama, ela até sua, de tanto esforço que ela tem que fazer, porque mexe com todos os músculos da face, diferente da mamadeira, que só mexe com a boca. Você abriu e fechou a boca, o leite sai. Então, essa criança, você colocou uma chupeta ou uma mamadeira na boca dela, ela vai aprender a fazer esse posicionamento da língua no bico, que a gente fala que é o bico artificial, quando ela for para o bico natural, que é a mama, ela vai fazer esse mesmo movimento, só que ela não vai conseguir massagear a mama para que esse leite seja extraído. Isso a gente chama de confusão de bico. A criança fica extremamente nervosa, porque ela não consegue mamar. A mãe fica irritada, então achando que ela tem algum problema, que ela acha que ela não tem mais leite, que a criança fica irritada, que o leite não satisfaz, a criança fica mais... E aí vira uma bola de neve. Então, assim, quando a gente coloca bico artificial na boca da criança, a gente compromete o aleitamento materno, tá? E aí, quando a gente pensa assim, tá, e a criança vai para a creche, como que a gente faz, né, para oferecer? Aí eu trouxe um videozinho que ele é do YouTube, tá? Da Sociedade Brasileira de Pediatria, que ele ensina como a gente oferece no copo. E esse leite, aqui ele está com um bebê bem pequenininho, mas ele pode ser oferecido também para crianças maiores. Então ele é mais fácil de ser oferecido para crianças maiores, que já tem, né, já consegue sustentar melhor o corpo. Mas desde bem pequenininho, ó, isso aí deve ter dias, a gente, se por alguma situação a mãe não está conseguindo amamentar, a gente ordenha esse leite dessa mulher e a gente oferece para o bebê no copinho, tá? Então é um copinho que normalmente esses copinhos de... existe, eles são, né, a bordinha mais abaulada que consegue encaixar na boquinha do nenê. A gente não vira o copinho para não sufocar a criança, para não afogar. A gente só molha no lábio inferior e a criança vai puxando com a língua, olha lá. Ela vai puxando com a língua e a gente alimenta essa criança com o copo. E aí, quando a criança vai crescendo, a tendência é ser muito mais fácil de ser alimentada com o copo. Então, em nenhum momento da vida, a mamadeira é necessária para a criança. Tá? A gente consegue sempre pelo copo. E aí, aos 6 meses, quando a criança começa a tomar água, né? Com 6 meses a gente começa a oferecer a água, a gente pode oferecer a água também já no copo aberto, normal. Então, em nenhum momento da vida, a mamadeira é necessária para essa criança, tá? O próximo, por favor. Aqui eu só trouxe uma frase, né, que às vezes que a gente acha que é difícil, é impossível, tem muitos empecilhos, e tem mesmo, às vezes é difícil mesmo, mas acreditar que é possível é motivo suficiente para não desistir. Então, quando a gente une forças, por isso que eu comecei a minha fala falando o quanto feliz eu tô hoje aqui, tá entrando na educação, porque é uma realização profissional muito grande minha, poder tá entrando na educação para falar sobre aleitamento materno, porque o mesmo bebê que está com vocês, está com a gente na saúde, então a gente precisa conversar, a gente precisa ter forças, e a gente junto, a gente precisa começar a enxergar meios para, né, para facilitar muito essa questão do aleitamento materno, para que a gente consiga formar cidadãos do bem, cidadãos pacíficos, crianças inteligentes, crianças felizes, crianças emocionalmente bem-sucedidas. Eu acho que o mundo está precisando muito disso hoje em dia. Então, eu termino a minha fala por aqui
E aí a Alessandra vai dar continuidade. Aí eu queria agradecer. Muito obrigada. Pronto, já tô? É, acho que melhor para cá, né? Pronto. A gente pode continuar, pode começar? Então, boa tarde, estão me escutando? Tá? Tá me escutando? Ah, então tá bom. Então, boa tarde, sou a doutora Alessandra. É um enorme prazer que a gente vem conversar com vocês da educação, não é? Um lugar onde eu me sinto um pouco parte, porque a experiência que eu tive, né, no programa Saúde na Escola foi algo, assim, muito bom, maravilhoso, na verdade, né? Essa interface saúde e educação foi absolutamente potencializadora, né, de sonhos e trabalhos. E hoje a Dani falou muito, né, das questões, eu vou falar muito desse aleitamento, mas um aleitamento que me seguiu aí nesses 18 anos de profissão. São 26 anos de profissão e 18 anos trabalhando na Secretaria de Saúde. Eu tive sorte, eu comecei no pronto-socorro e depois eu fui para a saúde da criança, onde eu fiquei 8 anos, né? E a gente fizemos muitas capacitações, falamos muito de aleitamento. Então, é uma gratidão por todas essas pessoas que, nesses 18 anos, compartilharam essa história de amamentação comigo, Keiko, Regina, a Célia, enfim. E por onde eu fui passando, essa estratégia nunca saiu do coração, nunca saiu da alma, e é uma grande ferramenta de trabalho. E hoje é uma alegria muito grande a gente estar unindo mais uma vez saúde e educação. Então, eu tenho uma frase que, na verdade, eu não sei se é uma pergunta ou é uma frase de certeza. E eu vou compartilhar isso com vocês. E no final eu deixo para que vocês coloquem um ponto ou um ponto de interrogação, não é? Na verdade, eu queria falar para vocês que eu tenho algo a semear, não é? Aqui eu semeio para vocês o amor, eu semeio aprender a escutar, eu semeio olho no olho, né? Eu semeio a possibilidade de ajudar, aliviar a dor, unir famílias, trazer a possibilidade de crianças, bebês mais saudáveis, famílias fortes. Então, eu venho semear para vocês a semente do aleitamento materno. Tá bom? É com muito amor e muito carinho que eu começo a semear com vocês educação. Apoiar o aleitamento materno é investir num mundo melhor? Vamos lá que a gente vai contar essa história para vocês. Por que que o aleitamento ele é investir num mundo melhor? Próximo. É um leite completo, self-service, tá pronto, né? O indivíduo saudável, como a Dani falou, todas as propriedades, tudo balanceado, tudo para o bebê completo. Ok. Vínculo precoce. Nossa, eu gosto muito disso, né? Ah, mas o Alê, toda mãe nasceu para amamentar? A verdade, todas podem, mas algumas têm dificuldade, né? Fisiologicamente falando, anatomicamente falando, a grande maioria, ok. Hoje a gente toma cuidado com as bariátricas, né? Dificilmente as mamoplastias seriam um fator de não amamentação,
Mas hoje a gente lida com uma questão emocional muito importante. Mas a gente sabe que esse vínculo precoce, a gente vai estar um indivíduo emocionalmente estável e seguro. Uma criança. O leite materno, ele tem uma propriedade de melhorar a inteligência, deixar as crianças mais criativas pela composição dele. Manutenção do afeto, não é? A gente pode aleitar, pode dar carinho. Qual é essa história? Quanto tempo esse binômio mãe-bebê, eles vão estar ali interagindo, olho no olho? 6 meses, 1 ano, 2 anos ou mais? Bom, se você tem uma criança, né, nesses seus primeiros 1.000 dias que a gente fala de uma alimentação saudável, um alimento nutricional adequado, por que não falar de um ambiente emocionalmente estável, seguro, que é o seio materno? Ele é uma possibilidade? Sim, ele é uma possibilidade. Próximo. Temos um mundo a amamentar, né? Para quê e por quê? Uma sociedade organizada, uma sociedade mais pacífica e uma sociedade mais saudável. Será que é um tripé interessante? Mas, Alê, como? Como que o aleitamento, ele pode, no futuro, próximo ou imediato, te proporcionar tudo isso? Vamos lá contar essa história? Próximo. Amamentar é investir. Essas histórias começam... Próximo. Bom, uma gravidez, ela pode ser aceita. Uma gravidez, ela pode ser, como a gente brinca, assustada. Mas é uma gravidez. Há uma interação com o meio ambiente. Recentemente, eu não sei se vocês conhecem esse médico americano... Ele está trazendo uma... Como é que eu vou dizer? Ele mostrou um filme, mas é uma teoria, né? Da sabedoria do trauma. E ele vem falando, né, de todos os traumas que a gente passa, na grande maior parte na infância, como isso reverbera na sua vida de adulto, de adolescente, principalmente na vida adulta. Ele fala de várias coisas. Essa é a referência, gente. Se vocês quiserem se apropriar... Ele está fazendo uma forma de abordagem muito interessante. Então, ele tem conseguido tirar pessoas da rua, do vício, da heroína, das drogas, do álcool, né? da compulsão pelos alimentos. A técnica, a forma como ele aborda é bem interessante. Mas ele faz a gente refletir, não para a gente ficar fixo no trauma, e sim no sentimento, na dor, na movimentação que gerou esse trauma para esse indivíduo. O que eu achei muito interessante, vou compartilhar com vocês e vou dar uma lida aqui, olha. Ele nasceu em 1944, tá? É o Gabor Maté, em meio à invasão do Hitler, né? Ele conta na sua própria história que com 2 meses, a sua mãe ligou para o pediatra e falou assim, doutor... Ele não para de chorar, né? E não é fome, ele não está doente, está tudo bem com ele, mas ele não para de chorar em nenhum momento. Uma gravidez aceita, planejada. E aí o que o pediatra fala? Explica que não é só ele que está chorando. Todos os bebês estão chorando muito. Todos os bebês judeus, não é? Que foram gestados meio à invasão do Hitler, não é? Que sensação foi essa materna, não é? Há medo, perdas e muita tristeza. E muita depressão, provavelmente. Então, quando esses bebês nasceram, e aí a gente vai falar um pouquinho mais lá na frente... Os bebês, quando saem no útero, ainda continuam achando que estão no útero. Então, como esses bebês se relacionaram nessa tenra idade? O choro,
a dor e a tristeza. Esses bebês não conheciam o Hitler, mas suas mães sim. E esses bebês foram gerados mediante todas essas emoções. E essa é uma reflexão cada vez mais comum. As mães falam assim, doutora, ele não dorme. Eu falo, bom, se ela é que nem eu, médica, que passava a noite inteira acordado, meus filhos pulavam de noite. O bebê não sabe que é bebê, não é? Ele é o seu ritmo, ele é a sua psique, ele é como você pensa e como você sente. Então, eu trago aqui para vocês, para a gente ir conversando sobre essa história e para ver se isso faz algum sentido na história de vocês, nesse lidar com essas crianças, nessa primeiríssima infância. Próximo. Amamentar é lindo, mas a mulher, ela pode estar com dificuldades emocionais, físicas ou sociais. E aí eu abro um parênteses, né? E acho que assim, a gente sempre aprende e a gente tem que estar, né, muito aberta a ouvir, ver, mas principalmente nós que lidamos com o ser humano a sentir empatia, se colocar no lugar daquela pessoa. E esse ano, um ano muito importante da pandemia, e aonde eu mantive um ambulatório de aleitamento na Aparecida, todas as quintas-feiras, eu tô lá. Não trabalho sozinha, tenho uma equipe maravilhosa. E prática normal, né? Olha, como é que você tá? Tá tudo bem? Eu preciso ver o bebê. E aí, de repente, ela vira para mim e fala assim, não, doutora, eu tô bem, tá tudo bem. Primeira consulta, ok. Só que eu sei que em 15 dias a gente pode perder um aleitamento, né? Por qualquer situação, que tudo vai aflorar, não é? Aí na semana seguinte, tá tudo bem? Eu percebendo que ela estava inquieta, que ela já estava diferente, uma fisionomia diferente. Aí ela falou assim, não, doutora, tá tudo ruim. Eu não vou mais amamentar, eu não consigo amamentar. E foi um choro copioso. Aí eu olhei aquela cena. A gente com aleitamento, a gente se coloca no mesmo nível da pessoa para a gente conversar. Porque eu não posso impor nada, eu posso simplesmente sugerir algo. E aí eu puxei aquele banquinho que a gente normalmente senta, a gente sobe as escadinhas, né, para sentar na maca. Eu falei assim, então conversa comigo, me conta o que está acontecendo. E aí ela contou, ela conversou, uma história de uma gravidez conturbada, dificuldade social, marido perdeu o emprego, foi morar com a mãe, né? Problemas de violência, uma série de situações. Então, não é que ela não tinha leite, porque eu fui ali e ordenhei, eu sabia que tinha, mas a cabeça dela, o momento dela, muita dificuldade. E aí eu falei assim, olha, eu queria dizer para você que, olha, apesar de tudo que está acontecendo, você está conseguindo amamentar. Que mulher poderosa e forte que você é. E aí ela volta semana que vem. Doutora, essas crianças não param, está todo mundo nervoso, com ciúme, os menores. Não tem problema. Eu adoro florais, né? Quem me conhece sabe que eu lido com os florais. Vou passar floral para todo mundo. Traz aí. E fomos indo. E fomos ganhando aleitamento materno. Acho que uns 4 meses. Doutora, meu marido, porque eu vou me separar. Aí eu falei, meu Deus. Não, peraí, calma. Me conta essa história. Aí falei, traz o teu marido, vamos conversar. Bom, fomos indo. Hoje ela está com 1 ano. Essa semana ela completou 1 ano. Uns 2, 3 meses atrás eu dei uma carona para ela, né? Ela está trabalhando, ela mantém o aleitamento materno, ele já não é mais exclusivo. Mas ali eu vejo o quão a possibilidade, né, da amamentação, da estratégia, me permitiu ajudar
essa mulher. Então, eu gostaria, e talvez, né, a gente se esqueça, não é? Porque quando a gente está lá, né, que eu estou ensinando, que eu estou educando, que eu estou vendo esse bebê chegando, os bebês na primeiríssima infância, ali tem uma história, ali tem uma mulher, ali tem um bebê, tem uma história positiva ou não de amamentação. Então, eu gostaria, assim, muito que vocês começassem, né, a vislumbrar as possibilidades que a gente tem com essa estratégia. Próximo. O bebê sofre a influência do meio que é gestado? Sim, sim, né? Como podemos ajudar? Então, hoje a gente sabe que o desenvolvimento, gente, ele não para. O ser humano, os mamíferos em geral, eles nascem e andam. Já repararam isso, né? Nós não. Nós temos que sair antes da barriga, porque senão a gente não conseguiria passar pelo canal de parto. E, consequentemente, a gente não consegue sair e andar. Então, nós temos uma interdependência, não é? E o que, que a gente sabe? Que até os 3 meses, estes bebês acham que estão na barriga. Eles ainda vão ganhar desenvolvimento e habilidades. O que, que se chama isso, gente? Pode passar o próximo? Esterogestação, ok? Então, a doutora Lilian, que é uma neonatologista muito, muito renomada, ela reconhece, e ela faz parte do departamento de pediatria, né, de neonatologia, que o recém-nascido, durante os 3 primeiros meses, continua o desenvolvimento, como se ele estivesse na barriga da mãe. A médica reforça a importância dos cuidados nos primeiros dias dos bebês, que irão influenciar na qualidade de vida futura dessas crianças. Ok? Vamos próximo? Então tá, Alê. Então, nesses próximos 3 meses, o que, que a gente pode fazer para que esse bebê fique mais calmo, para que esse bebê fique tranquilo, para que esse bebê fique seguro? Você pode usar técnicas. Olha o banho de ofurô. Provavelmente vocês já devem ter ouvido falar. Olha lá, representa a circunferência materna, o útero, a água. Olha como esse bebê relaxa. E isso é tão verdade que a gente adora um banho de hidromassagem, a gente adora um banho de banheira, a gente se sente bem no mar, porque a gente se reporta, a gente tem uma memória daquele útero, daquela água protetora. Essa forma, quando a gente usa o sling, né, é mais ou menos como se ele tivesse na barriga, uma proteção. A massagem, né, a chantala, você tocar o seu bebê, a dança materna. O bebê na nossa barriga, ele fica o tempo inteiro em movimento. Então, se você colocar uma música, você dançar, você conversar, você falar para ele o quanto você o ama, né? O que vocês estão passando, o que vocês estão sentindo, esse bebê, ele está captando tudo isso do meio. Olha quão importante é esses 3 primeiros meses. Não é? Que ainda continua recebendo essa informação do mundo, não é? Mas que mundo é esse que ele está? Aí eu pergunto a vocês, é uma família que está estruturada? É um ambiente seguro? Ele está recebendo, né, o alimento saudável? Como é que está a vida dessa família? Mas isto é um fato, não é? Ele vai sofrer a influência do meio. Próximo. Ser humano precisa de quê, gente? Ai, como a gente está sentindo falta, né? Olho no olho, a gente até tem, porque a máscara permite isso. Pele a pele, ser cheirado, não é? Vou te dar um cheiro. Ser aconchegado. O toque, não é? Eu tenho uma amiga minha que é professora e ela fala, Lê, como eu sinto saudade de abraçar os meus alunos. Como foi diferente e difícil esse ano de pandemia.
Né? E é verdade. Nós somos ação e reação. Quem não quer chegar ao dia de trabalho, você, né, chega para trabalhar, aquela criança linda vê você e já vem te dar um abraço, te dar um cheiro, te dar um beijo. Isso é troca, isso é energia. Né? Então, a gente é assim. E isso tudo faz com que a gente fique forte, que a gente, né, fique seguro. A gente gosta de grude, né? A gente fica muito junto, a gente quer ficar e a gente gosta de afeto. Então, o ser humano, não é? Ele nasceu para ser ninado, acalentado, beijado, em qualquer fase, gente. Mas é muito importante que nesses primeiros mil dias ele sinta muito mais. Porque é um mundo totalmente diferente daquele mundo da barriga, onde, como a Dani falou, ele escutava a respiração, a voz dessa mulher que me protege, o coração, os gurgurinhos dela. Quando eu saio para o mundo e eu não encontro, eu não escuto, eu choro. Eu choro porque eu quero voltar para aquela barriga, eu choro porque eu estou com fome, eu choro porque eu fiz xixi, eu choro porque eu fiz cocô, eu choro porque eu quero ficar perto dessa mulher. E não necessariamente é fome. Fome, sim. De afeto, de carinho. Isso, sim, é muita fome, né? Pode passar? E aí, mas, Alê, o que que a educação tem a ver com isso? Ela tem a ver com o tema, né? A gente vai trabalhar esse tema. Eu não trabalho sozinha. Esse é um tema que ele permeia a saúde, permeia a educação, permeia a assistência social, porque é uma ação global. A gente precisa de parceria, a gente precisa estar junto para que isso aconteça. E talvez faça um pouco de sentido para vocês a gente falar da gestação lá do pré-natal, na unidade básica, e aí, logo, logo, esses bebês vão para a educação. Então, será que faz algum sentido a gente conversar sobre aleitamento com vocês? Bora lá? E aí, a gente tem uma rede de apoio, gente, que serve para vocês, funcionárias, né? Quem estiver gestante, que estiver com dúvida, que estiver com alguma situação, e também para que vocês possam encaminhar mães, amigas, o que, que a gente tem? Ambulatório de aleitamento materno nas unidades, a gente tem uma salinha de amamentação, a gente tem uma técnica chamada mamalgesia, que eu vou mostrar para vocês o que é. Nós temos o disque amamentação, Banco de Leite Humano, lá no Guilherme Álvaro, que nos ajuda de segunda a sexta, das 8 ao meio-dia e das 14 às 17, qualquer mulher, independente se é de Santos, Guarujá, Praia Grande, pode receber essa ajuda. O GT do aleitamento, ao qual eu e Dani fazemos parte, uma estratégia, né, de saúde, a gente quer promover política, estratégia de saúde, a gente quer fomentar o tema. Não é? Nós temos hospitais amigos da criança e parto humanizado. Próximo. E aqui, pessoal, olha só, é aqui onde eu tô, né, no ambulatório, na Aparecida. Andressa, uma grande parceira, me ensinou muito, muito, muito sobre aleitamento. Ela é uma essência viva. Ela é uma semente, ela é uma pessoa maravilhosa e ela transborda aleitamento. Então, eu brinco que o Senhor, né, ele sabe o que faz. Então, aqui é um dia onde a gente conversa com pai e mãe. Essa mãezinha aqui, ela chegou com a mama empedrada, com muita dificuldade. Andressa foi de uma gentileza, de uma generosidade. Esse bebê hoje, ele está com um ano. Ele passou comigo semana passada, né? Bebê seguro, tranquilo. O Covid, gente, eu falo para vocês, né? A gente pode transmitir essa vacina que o mundo está querendo. Em 15 dias,
de doença COVID ou vacinação COVID, essa mãe está produzindo anticorpo de proteção. Assim, o mundo inteiro, inteiro buscando a vacina e a gente no aleitamento materno podendo ofertar, certo? Exceto uma mãe que esteja não esteja em condições, mas a nossa casuística mostrou que as mães que tiveram COVID usaram máscara, delegaram os cuidados para outras pessoas, esses bebês não tiveram COVID e evoluíram muito bem. E os bebês que tiveram, que foram muito poucos, evoluíram muito bem. Então, é uma estratégia muito protetiva. E essa é a nossa salinha de amamentação. Como é que funciona? Eu começo o ambulatório, a gente conversa com essas famílias, e quando eu detecto que essa mãe está com muita dificuldade, a gente leva para a salinha de amamentação. E a gente conversa, a gente tira as dúvidas dela, nós conversamos e fazemos uma parceria. Pode passar? E o que é a mamalgesia, gente? Não sei se é um conceito novo, mas já tem muitas mães que sabem. O que é isso? Como a Andressa fica na sala de vacina e o BCG e a hepatite normalmente pode ser feito, né, no posto, isso independe da rede pública ou particular, ela, por conta dela, né, ela percebeu e foi ler sobre o assunto que quando o bebê é amamentado no peito e recebe a vacina, ele sente menos dor porque tem anestésico. Esse bebê, ele melhora a resposta vacinal, tem menos efeito colateral, e essa mãe, ela tem que cuidar dessa situação. Normalmente, na vacinação, ela chega e fala assim, ah, não, eu não quero, por favor, alguém segura. E a gente conversa com ela, olha no olho do olho, e a gente fala assim, olha, você dá conta sim, ele é o seu bebê, fica tranquila, vai dar tudo certo. Você permite que a gente coloque ele para mamar? Dessa forma, ela já percebia quando a mãe tinha alguma dificuldade, não é? E aí já começava a ajuda, já transferia ela ali para a salinha de amamentação e a gente começava a ajudar. Hoje, o que elas estão fazendo? E nas clínicas particulares também estão fazendo. Com os 2 meses, né, toma aquele monte de injeção. 3 técnicas aplicam as injeções ao mesmo tempo, o bebê no mamando, no seio materno, qual é a sensação? Que ele tomou uma picada só. Então, os bebês não choram, ou se choram, choram muito pouco. E por trás disso, nós estamos garantindo o quê? A mãe gosta, ela se sente segura, então ela mantém esse bebê no peito, pelo menos até os 6 primeiros meses, onde a gente tem aquele monte de vacina, com 2, com 4 e com 6 meses. Quando a gente foi lá para o Silvério, a gente falou, olha, quando for colher sangue, põe o bebê no seio. Quando for fazer o teste do pezinho, põe o bebê no seio. Qualquer procedimento doloroso, se a mãe permitir, ela pode colocar o bebê no seio para mamar, no sentido de melhorar, de diminuir a dor, né? E melhorar a resposta imunológica da vacina, tá bom? Pode passar. E nós temos o Disque Amamentação, tá? Que como é que funciona? De segunda a sexta, eu, Dani e Andressa, nós estamos com os nossos telefones ligados para qualquer pessoa, educação, saúde, mãe, vô, qualquer pessoa que tenha alguma dificuldade, que saiba de alguém que está passando por alguma dificuldade, entre em contato com a gente e a gente conversa com essa pessoa. Normalmente a gente manda vídeo, a gente, se eu preciso ver, eu referencio para os lugares onde eu estou, independente, né, se for rede pública, rede particular, mas a gente vai ajudar essa mulher, essa família, avó, que estejam com dificuldades de amamentação, tá? Próximo. Pensando em tudo isso, como podemos ajudar as famílias a manterem o aleitamento materno por 6 meses ou mais?
Como eu disse aqui, eu lancei uma semente. E a gente semeia, né? A gente gosta de semear em terreno bom. E educação, não existe terreno melhor, né? É fértil, é forte, é algo extremamente positivo, que nos... É, até hoje eu lembro dos meus professores de infância, das histórias e como a educação ela te potencializa para o mundo. O que a gente está tentando falar aqui, será que a gente consegue, né, potencializar também a primeiríssima infância? Próximo. O apoio à amamentação, eu vos pergunto, é investir num mundo melhor? Próximo. Porque a essência humana, eu, vocês, nós somos cooperadores, nós gostamos de ajudar. A gente é generoso com o próximo e com o ser humano. Vocês são sábios e criativos. Essa é a nossa essência. Então, será que existe uma possibilidade de, não é? Será que a gente consegue ajudar esse binômio mãe e bebê? Próximo. Eu tenho fé, muita, muita fé. Hoje eu acordo para fazer a diferença na vida de muitos. Pós-Covid, não que eu saiba, eu não tive ninguém da minha família. Não perdi nenhum ente querido, mas eu sei que isso não é uma realidade igual para todos. Então, o que tudo isso me mostrou é que hoje, mais do que nunca, eu acordo com vontade, eu acordo com desejo. Tornou-se uma premissa de vida, não é? Então, o aleitamento, ele deixou de ser só uma política ou uma estratégia na saúde. Ele passou a ser algo que eu incorporei no meu dia a dia, no meu ser. Porque com a amamentação, eu aprendi a escutar, eu aprendi a olhar, eu aprendi a abraçar, eu aprendi a ajudar. Então, quando a gente fala, né, do aconselhamento da amamentação, a gente fala, né, de algo assim, olha, tô aqui, tô querendo ajudar, posso ajudar? Então é isso, gente, próximo. Essa é a minha família, meus três filhos, os três amamentados. Adivinhe qual deles que foi o que mais mamou no peito, pela foto. Gente, muito obrigado, viu? Estão aqui para disposição para as perguntas. Um beijo. Obrigada, doutora. Obrigada, Dani. Tem vários, assim, tem algumas perguntas, mas, acima de tudo, tem muitas demonstrações de carinho. E, em especial, carinho de mãe, que é o que a gente tanto falou aqui. Mamãe da Dani, dona Ana Lúcia, é isso, Dani? Mamãe tá mandando mil corações para você aqui no chat, enquanto eu acompanhava, tá bom? A gente tem, sim, como eu disse, algumas perguntas. Confesso que eu digo que eu estou emocionada, porque sempre que a gente fala disso, a gente traz no momento em que a gente foi mãe, no momento que a gente amamentou. E eu disse isso em reuniões nossas, queria colocar registrado aqui, que nós, professores, orientadores, gestoras, a mulher que está na educação, ela precisa reconhecer a mãe do seu bebê e a mãe do seu aluno. Ela precisa enxergar aquilo, porque essa é ali ela está na função de uma profissional, mas ela também é mãe, ela é também a mulher que passa por essas dores, que passa por esses dissabores, que, por que não, que passa por preconceitos, né? Então, quando a Dani colocou, né, essa questão do que a gente precisa realmente para proteger esse aleitamento no território que atende a educação da primeira infância, a primeiríssima, é antes de tudo essa mulher se reconhecer.
né? Não é a mãe, na sua posição de mãe, ela não é adversária da mãe professora que está na sua função de professora. E quando a gente se reconhece nessa dor dessa mulher, a gente acolhe, a gente enxerga, né? A gente coloca caminhos, porque às vezes já vivemos. Acho que isso veio como um desabafo, porque é algo que a gente conversa muito com os nossos pares. E aí nós tivemos, eu vou fazer até uma seleção aqui, aliás, eu já fiz a seleção das perguntas. A gente só vai ter que controlar o tempo, tá? Que assim como eu, vocês também adoram falar, e tem perguntas profundas e muito ricas. E uma, inclusive, que eu vou deixar para o final, é algo que eu sempre me perguntei, já arrumei tanta briga em grupo de militância pela primeira infância, mas a gente vai deixar por último, porque essa pergunta também apareceu aqui no chat. Mas a Tainara e a Maria Souza fizeram uma pergunta muito semelhante, de quais seriam os impactos, né? Quais os impactos que vocês acreditam que essa pandemia pode trazer para esses bebês gerados, né, nesse período? A gente não achou que crianças iriam fazer suas festas, ou não teriam as suas festas de um ano, né, porque a gente, sinceramente, achou que a gente fechava a escola num dia e 20 dias depois estaríamos com elas abertas. E hoje a gente recebe os filhos da pandemia. Né? Eu digo que quando a gente for liberado o uso da máscara, a escola vai ter que fazer um período de adaptação, porque os bebês não reconhecem isso daqui, né? Porque eles já nasceram no mundo mascarado. Então, deixo para vocês aí a bola. Que vocês acham que esses bebês gerados, né? Esses bebês gerados na pandemia, o que, que pode ter de impacto na vidinha deles futura aí? Então, Fabi, baseado no que aquele médico falou, né? A pandemia está para nós do que foi a invasão nazista lá, né? E essas mães, o pré-natal foi diferente, não teve chá de bebê, não teve comemoração, foi um pré-natal solitário, um parto solitário, sem visita, né? E vamos combinar que a mulher gestante, ela é muito princesa. E com certeza, sim, esses bebês foram gestados a meio de medo, perdas e tristezas. Então, não, a gente vai ter muito o que falar. Porque quando a gente começar mesmo, e não vão ser só com os bebês, Fabi, vai ser com todas as crianças. Quantas crianças que eu estou atendendo com pânico, que a pandemia, o que eles... E isso é muito importante, a influência do meio. Muitos pais não filtraram. Falaram de igual para igual, como se fosse um adulto, sobre o tema. Eu tenho crianças que sabem mais de Covid do que eu, né? Então, sim, nós vamos ter muito trabalho e a gente vai ter que ter estratégias, né? De como fortalecer, de como trazer segurança para essa criança. E te digo mais, talvez a gente tenha que trabalhar com os pais. Com esses pais, com certeza, gerados nessa situação, entendeu? Sim. Porque também não estavam preparados para isso. É aquela condição da gente, né, se olhar que não é de como lidar. Ninguém sabe lidar com isso. Né? Exatamente. Dani, você gostaria de comentar algo? Eu queria, porque eu sou uma dessas, né? Eu sou a mãe da pandemia. A minha filha nasceu no meio da pandemia, né? Então, eu fui essa mãe que tive medo, que fechei as minhas portas, literalmente, né? Para ninguém conheceu a minha filha antes de 5 meses de idade. E eu estava lendo até uma reportagem em relação à semana do aleitamento materno, que eles falaram um pouquinho sobre esse impacto da pandemia, que teve tudo isso, está tendo tudo isso que a Lê trouxe, né, principalmente para as crianças maiores e para os pais desses bebês, e para a mulher, principalmente, que já é um momento que está num turbilhão de hormônios alterados, e ela se vê presa com medo, e muitas vezes insegura com a maternidade. E só que, ao mesmo tempo, ela, como ela estava mais em casa, isso favoreceu a amamentação.
Então, é um contraponto que teve, assim, essa mulher, ela não voltou ao trabalho, muitas vezes, presencial, ela conseguiu administrar dentro da loucura que é um home office, que a gente sabe, ela conseguiu ter mais tempo com esse bebê. Então, pensando, assim, pelo lado bonito da coisa, se é que existe, essas mulheres conseguiram manter o aleitamento até por mais tempo, porque ela estava com mais contato com o bebê. Então, tem esse contraponto também, eles fizeram essa avaliação. Sim, com certeza. Agora, uma pergunta um pouquinho mais técnica. Lídia pergunta se após o desmame, o bebê tem a necessidade de ingerir leite ou qualquer, né, qualquer um tipo de leite. Pode responder, Dani. Uhum. Então, isso eu acho que é uma questão muito individualizada, né? É difícil assim. Eu, enquanto nutricionista, eu sempre devolvo a bola para a família. Como que é a rotina da família? O que, que você acha de ingerir leite, né? Eu, por exemplo, na minha casa, a gente não toma leite de outra espécie. Então, assim, eu nunca dei leite para o meu filho. Ele toma de vez em quando, por curiosidade. Às vezes ele vê o pai tomando, ele quer. Mas eu não tomo leite, eu nunca coloquei um copo de leite para ele. Então, varia muito de família para família. Tem famílias que são veganas, que não consomem nada de origem animal, e é super possível ser vegano e ser saudável e conseguir todos os nutrientes por outros alimentos. Tem família que é super a favor do leite, do leite de vaca e oferece, e está tudo bem também, tá? Então, assim, a gente sempre tem que individualizar o cuidado, né? Sempre olhar para a família como um todo, e dentro do que a família traz, a gente vai trabalhando. Assim, é obrigatório, depois que a criança desmamar do leite materno, oferecer outro tipo de leite, é interessante até os 2 anos, se essa criança não for mamada no peito, a gente entrar com uma fórmula infantil. Então, assim, é uma conduta minha, eu, Daniela, nutricionista. Pode ser que existam outras condutas de outros profissionais, mas a gente tem que sempre olhar para a família como um todo para dar a indicação mais individualizada para aquela família. Ok. A gente vai ter que ir para a última, porque já está aqui, já colocaram aqui que o link de presença e avaliação está aqui no chat, já está disponível. Não precisa ser só os nossos professores ou gestores, todos os que estão aqui participando podem, por favor, preencher o link, avaliar, que isso é muito importante para a coordenadoria de formação, para o departamento pedagógico. Foi a primeira pergunta que eu coloquei aqui antes da gente começar o encontro, minha, e fiquei muito feliz que 2 pessoas, a Iris e a Vanessa, de forma diferente, mas perguntaram a mesma coisa. Quando a gente diz que as políticas não se conversam, né? A política da saúde, as políticas do direito da criança, a garantia desse espaço da primeira infância, né? A vez e voz. Então, logo que a Dani apresenta que aos 6 meses, né, a amamentação exclusivamente, a amamentação é exclusiva de leite com leite materno. E a partir dos 2 anos ou mais, aí sim, até mais a complementação. O que que nós encontramos aí? Uma fala da educação que permite a matrícula, no caso do Brasil, tá? Porque esse problema a nível mundial, alguns países chega a ser pior. Por exemplo, na Argentina, bebês menos de 2 meses, eles podem ser matriculados. Isso, na verdade, até as redes, elas trazem problema de divergência em relação a isso, porque se a gente não garantir isso na portaria de matrícula, de inscrição, a gente vai ter assim, sai num dia da maternidade, já está no espaço da escola no outro. Então, aqui em Santos, né, eles precisam ter aí os 4 meses completos para frequentar o espaço da escola. E, ao mesmo tempo, essa política que não conversa com a legislação trabalhista, tudo isso de que essa licença maternidade, né, da mulher, ela não dura os 6 meses. Aliás, ela não dura, né? Ela tem, é por isso que é 4 meses a entrar na escola e 4 meses garantido só a questão do trabalho da mulher,
Né? E isso que a gente tanto preconiza, porque o direito de estar nesse espaço da primeira infância é da criança, não da mãe. Então, a condição dela trabalhar ou não, indifere. Né? Como é que vocês vislumbram isso? Vocês não acham que a gente precisa, e acho que aqui é o momento, cada vez mais afinar essas políticas e nessa militância pela primeiríssima infância, que a gente consiga, pelo menos, que essas mulheres, né, as trabalhadoras registradas, tudo isso, porque a gente tem todo um outro problema, né? Mas, pelo menos, que as políticas, a legislação se converse e essa licença maternidade, ela dure pelo menos, né, que dure aí 6 meses, e a gente aí tem esse bebê talvez mais saudável, com todos esses aspectos positivos que vocês trouxeram. Então, o ideal e o real, vamos falar assim, o ideal e o real? O ideal são 6 meses, algumas empresas já adotam, mas o real. E uma vez que eu estava fazendo uma vacina numa creche, e a criança desmaiou na minha frente, de fome, eu parei de pensar que criança que tinha que ir para a creche era criança que a mãe não trabalhava. Eu entendi que toda criança, ela está bem segura na creche. Então, se por agora a gente tem 4 meses, eu gostaria que a gente pensasse numa reflexão. Se os 3 primeiros meses, esse bebê, ele ainda acha que está no ventre, e aí ele sai do ventre, e aos 4, se for o real e o necessário, e eu vou dizer para você que eu trabalho no NASF, no Morro, e a gente está vendo a questão social, eu entrei em casas que... né? Então, o mundo real e o mundo ideal. Ok, se a gente vai trabalhar com a entrada nos 4 meses, as nossas creches são incríveis, nós temos educadores talentosíssimos, mas acho que a gente pode começar a pensar como é essa transição, né? Porque, teoricamente, ele está na barriga e ele vai entrar no universo da creche. E aí, essa é a minha provocação, né? Como é que a gente pode garantir esse melhor desenvolvimento? Alimentação, nutrição super importante e todo o outro contexto de desenvolvimento físico, psíquico e motor. E aí eu fico muito feliz, porque está num terreno muito fértil, que é a nossa educação. Tá? Então, é óbvio que a gente prefere o ideal, que esse bebê entrasse com 6 meses. Mas não é o real. E dentro do real, a gente está aqui para conversar com vocês, para melhorar tudo isso. E fazer o melhor. Essa é a minha fala. Use-me, abuse-me. E só complementando o que a Lê traz, né? Eu falei um pouquinho na minha apresentação sobre isso, o quanto é cruel para essa mulher, o quanto essa mulher ela é massacrada por conta disso. A informação chega que ela tem que amamentar exclusivamente por 6 meses, mas muitas vezes com 4 ela tem que voltar, e é possível manter o aleitamento, mesmo ela trabalhando, mas é extremamente exaustivo para essa pessoa, não é fácil. Eu acho que a gente, enquanto militante da primeiríssima infância, a gente tem que unir cada vez mais forças, por isso que eu comecei a minha fala lá no começo, eu fiquei até emocionada de falar assim, eu estou entrando na educação pelas beiradinhas, pelas portas entreabertas, porque quando a gente encontra pessoas, serviços que acreditam que é possível, e a gente está junto, a gente tem que unir forças, a gente tem que lutar, ainda é muita crueldade, né? Então, as políticas públicas são falhas, sim. A gente tem muita briga pela frente, sim. Então, se a gente for pensar, além da mulher que amamenta, nessa rede de proteção, nessa rede de apoio para essa mulher, a gente vai pensar na licença paternidade também. Os pais que trabalham, são registrados, eles têm 5 dias. O que, que são 5 dias num puerpério para essa mulher, né? Então, assim, o que são 5 dias? Nada.
Então, assim, a gente tem que pensar em toda essa rede que é extremamente importante para fortalecer e para proteger o aleitamento. Então, existem muitas falhas. Desculpa, Ale, mas a lei, ela até prevalece uma questão machista, né? De que quem cuida do filho é a mulher, sim, né? O pai é só, ainda é o provedor, enquanto a gente tem aí estudos sérios sociais de que não é bem assim. Então, a legislação, ela é agressiva, ela acaba sendo machista quando ela não prevê que esse companheiro, que esse marido possa ter mais tempo aí e colaborar nessa função de cuidar, né, desse bebê, de cuidar dessa mulher. De exercer a paternidade, né? Exatamente. Exercer a paternidade, isso é fundamental. Então, enquanto o homem ainda é visto como um ajudante nos cuidados da criança, é muito complicado, né? Então, assim, por isso que existe ainda muita luta pela frente. A gente está muito aquém ainda do ideal. Muito, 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 muito. E pensando aí nas nossas questões sociais, que essa mulher que a gente está falando, enquanto ela é registrada, ela ainda tem 4 meses, mas aquela que tem que voltar a trabalhar. E eu já vi, assim, mães que levaram o bebê com 20 dias para o trabalho. Ela fazia faxina com o nenê no carrinho de 20 dias. E aí, como que essa mulher ela vai ter condições físicas e psíquicas para conseguir estar bem para amamentar? Então, é muito cruel. Sim. A gente tem ainda um longo caminho pela frente. Muito, muito. E se ela não fizer isso, qual é a condição financeira que vai sustentar essa família, né? Vai garantir, então, né? Não tem. Com certeza. E digo assim para vocês que a luta, ela, na verdade, essa já é uma batalha vencida de podermos estar aqui, ter pessoas aqui nos ouvindo até essa hora, são 20 horas e 31 minutos aqui, nos ouvindo. Nós não temos só educadores, só família aqui nos assistindo, nós temos professores da educação de jovens e adultos que migraram aqui para a nossa palestra e que fizeram comentários da importância do tema com a mamãe da EJA, né, com as suas alunas. Então, esse professor sensível, né, que tem essa mãe mulher na sua sala de aula e que também quer garantir o direito delas enquanto amamentação, né, dessa mãe estudante. Então, quero agradecer aos professores da educação de jovens e adultos que estão conosco e se sentiram assim sensibilizados pelo tema e, com certeza, fortalece também essa rede. Com certeza, tá bom? Com certeza. A gente vai precisar se despedir. A gente passa muito rápido, a gente comentou quando a gente fala do tema que é muito, né, que é o que a gente dedica a nossa vida, aos nossos estudos. Parece que a hora não passa, a gente ficaria aqui conversando, batendo papo, mas a gente precisa encerrar. Com muita gratidão, doutora Alessandra, ou Alê, como ela gosta, Dani, dizer para essa plateia virtual que nos ouve que muita coisa nova vem por aí. Vários projetos aí estão sendo pensados, analisados, e com a verdadeira parceria da educação e saúde. A gente fala aqui de intersetorialidade. Né? Quando a gente une as políticas que falam da primeira infância, é que a gente consegue, sem apontar obrigações, isso é da saúde, isso é da educação, isso é da assistência, não. Isso é dessa rede de proteção pelos direitos da primeira infância. Então, mais uma vez, muito obrigada pela oportunidade. Vocês com certeza só somam esse grupo que ama o trabalho com a educação infantil, o trabalho com a primeiríssima infância. Muito, muito obrigada. Boa noite para vocês que estão aí. Obrigada. Nossos professores, gestores. Amanhã tem mais. 8h30 da manhã já estamos aqui. Bom descanso a todos e todas. Obrigada mais uma vez, queridas, as nossas intérpretes.
Senutec, sempre nos bastidores aqui, segurando. Hoje de manhã eu não consegui, eu era mediadora de uma palestra às 8h30 da manhã. É, cheguei a chorar porque eu não consegui, com dois notebooks e um celular. Esse stream aqui, ele foi extremamente agressivo com a minha pessoa, não permitindo que eu entrasse. E prontamente a Senutec fez um teste, deram um jeito e eu consegui terminar. Se eu comecei a palestra nervosa, era por causa disso. Porque o meu medo era desabar aqui. Tá bom, gente? Obrigada. Muito obrigada. Beijo. Que possamos nos encontrar. Fiquem até com Deus. Até a próxima, tchau. Né? Beijo. Tchau. Até. Tchau. E que seja próxima e breve.